Fala aí pessoal, bem-vindo a mais um vídeo de Dead by Daylight. Dessa vez aqui pra gente fazer mais uma gameplayzinha, só que dessa vez de Ghostface, ou Ghostface aí, pra gente fazer mais uma playzinha com ele no canal. Tá passando um carro com som alto pra caramba aqui na frente. Tá, acho que já passou, não sei se o microfone pegou, mas né. Bom, eu tô levando a seguinte build pra ele, eu quero fazer uma build, cara. Não sei se eu vou fazer essa build pro Leatherface ou se eu vou fazer essa build pro Ghostface. Vai ser uma build totalmente anti-looping, mas como essa build ainda não veio pro Ghostface, eu ainda não tenho BP suficiente pra gastar nele, eu tô levando a seguinte build, pessoal. Que é o açougueiro desleixado, cada vez que eu aplico um golpe padrão, os sobreviventes ganham um efeito dilacerado, que faz com que eles façam todas as... Que faz com que os sobreviventes ganhem o efeito dilacerado, que faz com que eles façam todas as ações dele muito mais lento, se curem muito mais lento, além de deixar várias poças de sangue quando eles correm, né? Tô levando aqui também o açougueiro... olha só. Levando também aqui o churrasco chili, cada vez que ganha de sobrevivente, além de ganhar um pouco mais de blood point extra, eu vejo quem está a mais de 40 metros no mapa, tá? Eu ia levar o chamado da enfermeira, mas acabei botando o BBQ aqui porque eu queria um pouquinho mais de BP mesmo. Tô levando aqui também a intervenção corrompida. Cada vez que inicia a partida, os geradores mais distantes de mim são trancados por 80 segundos. Isso no nível 1. Mesmo com o nível 1, ainda assim vale a pena usar o intervenção corrompida, tá? Vi gente dizendo que não vale a pena usar o intervenção nível 1, porque não dura nada. Mas eu acho que esses 80 segundos aí, cara, faz uma puta de uma diferença. 80 segundos é basicamente um gerador, velho. Então, o nível 1 já segura basicamente um gen. Então, né? Vamos lá, a gente tá levando aqui também o Pop Goes the Weasel, cada vez que engancho sobrevivente, eu tenho 50 segundos pra quebrar um gerador, quando eu faço isso o gerador regride instantaneamente 25%, pra gente dar aquela segurada no game. Bom, então levando esse combozinho aqui, simples, de addons, eu não costumo tryhardar muito nos addons, o pessoal que acompanha o canal já sabe mais tempo aí, que é raro quando eu tryhardo nos addons. Eu tô levando o mapa marcado, que aumenta moderadamente o tempo que o instinto assassino fica visível quando o assassino é revelado. Eu tô levando aqui também a boa Filadélfia, eu acho que é assim que se fala. Aumenta ligeiramente a velocidade que o sobrevivente é marcado sem sair da cobertura, quando eu tô ali, né, fazendo o espreitando ali o carinha e pá. E tô levando, obviamente, acho que eu botei uma sopinha ou botei uma grelanda verdinha aqui, porque no Ghostface eu não upei ele, eu não peguei bolo, né. Bom, espero que vocês curtam a partida ficou bacana, ficou legal, espero que vocês curtam, não esquece de deixar o like, se possível, comentário, um grande abraço a todos vocês, valeu, falou e eu fui, tamo junto. Let's do this. Deixa eu afastar mais o meu teclado, senão não enxergo nada, senão, quer dizer, minha pegada não fica boa. Vamos nesse Note Alice aqui, mano. Tomara que não tenha pallet aqui, ótimo. Boa, já pegamos dois desprevenidos aqui. É por isso que mapa fechado pra Ghostface é ótimo, cara. Nossa, ela tava acampando pallet, velho. Ela tava acampando o pallet. Com seu P3 ali, achando que eu não ia perceber. Se fosse pântano, eu não perceberia mesmo. Eu já vi alguém correndo aqui, peraí. Toma. What? What? Galera aqui tá foda, hein? Olá, amiguinho. Deixou de salvar lá, ó. Calma, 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 calma. Toma. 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 Como diria o Sam. Toma.
Bora pro ganchinho. Ghostface, o mapa fechado é muito bom, cara. Bora pra mais um aqui. Tem gente no base, velho. Fazendo esse gerador aqui, ó. Show. Chutar o gen. Deixa eu ver se não tem ninguém de salvar. Filha da mãe, cara. Tava num corredorzinho, não tinha como me esconder. Aqui não tem pallet, filhota. E aí, como é que fica? Como é que ficamos? Eu e você, tu e eu. Vai pra uma pallet ali bem... mercadoria. Ela viu que eu ia counterar essa pallet dela, mas ela tem um dead hard. Escorreguei pra baixo, mano. Toma. Toma. Vem cá, Not Alice. Tô ouvindo alguém correr aqui, mano. Tô ouvindo alguém correr. Já vamos procurar esse cara que tá correndo ali. Acho que tá correndo embaixo esse cara. Quebrar essa pallet aqui. Ó, sabia. Ô, porra. Nossa, tem gente fazendo esse gerador aqui embaixo, mano. Como é que eu vou chegar lá? Pera aí. Deixa os caras se curar, vai. 5 gen. Aqui, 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 ó. Pensa no susto dela, cara. A hora que viu que tava exposed. Ah, mano, errei o hit ainda. Vai tomar no... Ai, mano, bracinho de dinossauro, cara. Que isso, velho. Toma. Mano, imagina o susto dessa mina, velho. Ai, que desgraça, cara. Ela olhando pra trás assim ainda. Filha da mãe. Deixa eu dar um pop nesse gen dela aqui. Ah, olha, um gerador agora, hein. Só foi eu parar um pouquinho de meter pressão aí. Aqui, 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 aqui. Bem que eu ouvi alguém correndo, uma respiração. Ai, velho, eu não sei quem é que eu tô acertando aqui nessa bagaça, cara. Olha que delícia de mapa, mano. Quando eu jogo de sobrevivente aqui, velho, quase não tem pallet. Primeira vez que eu vejo quando eu jogo de killer que não tem pallet mesmo. Pior, cara, cadê as pallet desse mapa, velho? Não era pra ter uma pallet aqui, não era pra ter uma pallet aqui no meio. Lá no fundo tem. Tirar o olho da cara, o cabelo de cima do olho. Vou descer aqui. Frigorífico. Deixa eu patrulhar os gens, né, cara? Não tô patrulhando o gen. Tô meio que olhando na redondeza. Aí, ó. Eu vou tomar mais um gen aqui, ó. De bobeira. De bobeirolas, ó. De bobeirolas. Já vou eliminar esse cara aqui. Cadê, mano? Um ganchinho pra ti. Tchau.
Ali, a Claudette ali, ali. Ah, ela pulou, cara, que desgraçada. Olha lá, vou pegar do mesmo jeito que eu peguei a Nia, se liga. Olha lá. Esse gerador é muito unsafe, cara. É muito unsafe. Se tu não estiver olhando exatamente naquela porta ali, fica muito fácil. Não sei se eu chego nesse... coisa aqui, hein, velho. Espero que eu chegue. Ah, eu não chego. Ah, eu chego. Confia! Cheguei. Tem gente terminando esse gerador aqui em cima. Vem cá, ó. Note, Alice. Usa um dead hard pra pegar distância. Vamos ver se elas acham umas paletezinhas pelo mapa. Esquerda, direita, direita. Achou mais uma palette. Ela vai gastar todas as paletes do jogo. Ótimo que eu vou farmando os pontinhos de destruição aqui. Obrigado. Meu Jesus amado, olha o cupim. Obrigado. Ai, mano, a mina tá tipo jogando só safe, tá ligado? Tipo, foda-se assim. Pronto. Chega de pallet, velho. Deixa eu ver se eu acho teu amigo no barbecue. E toma! Deixa eu achar a hatch também, né, cara? Normalmente os caras sempre acham a hatch, velho. Aqui, ó. Falando nela, velho. Agora eu tenho que patrulhar a porta. Se ela já não tiver na porta, né, mano? Deixa eu olhar lá. Não. Ali. Passou o meliante correndo, rapaz. Cadê o meliante? Ali está o meliante. Vamos tentar dar um exposit nele. Sai fora, não me revela. Não, vocês não estão olhando pra mim, não! Ai, eu não consegui deixar ela exposed, cara. Filha da mãe. Dead heart. E agora? Ó! Nossa! Tentei um bracinho de dinossauro ali. Sobrevivente encontrado mais 200 pontinhos. Ok. Ah, uma chavezinha agora pra ti, hein? Chegava ali, já abria e é nóis, né? Acho que deu 2 pips essa partida aqui. Pô, não tem gancho, velho. Ah, tem um aqui, ó. Dá pra chegar. Tá safe. Aí. GG, velho. Ghostface em mapa fechado é muito bom, cara. Muito bom.
Os caras ainda fizeram 3G ainda. Oito, cinco, três e seis. GG. Dois pips, ó.